Salve, New Soldiers! Todos bem? Que saudade de vocês! Que bom mais uma vez estar aqui com vocês. Que satisfação enorme! Vocês não sabem quando eu estava querendo retomar os vídeos aqui com vocês. E é claro que hoje vai ser uma dica rápida, focando direto na linguagem do New Soul. Eu espero que vocês estejam bem aí, resguardados. Valeu? Satisfação sempre estar com vocês. Valeu? Vamos para cima agora. Ó, diquinha básica para quebrar tudo e mudar o seu jeito de tocar. Go, New Soldier! Galera, é o seguinte, para a gente poder falar sobre New Soul, mas é muito importante que a gente consiga ter a linguagem, certo? É como a gente fala em inglês, embora você fale a palavra ou uma frase em inglês, isso não quer dizer que você fale inglês. Não sei se você compreendeu o que eu quis dizer. Logo, o New Soul não é diferente, assim como qualquer outro estilo. Você pode tocar os mesmos acordes, só que tudo se baseia na linguagem. Então, eu vou passar para vocês aqui uma frasezinha bem simples, tá? Melodia na mão direita e acordes na mão esquerda. Somente para a gente poder ir direto ao ponto e você começar a desenvolver melodias na mão direita, tá ok? E harmonia na mão esquerda. Frasezinha bem simples, ó. Olha que simplesinho, ó. É só isso. Ré sustenido, Mi, Fá sustenido. Agora, a questão é que eu transformo isso num estudo, tá? Que eu passo até para os meus alunos, eu faço questão de compartilhar aqui com vocês, que são New Soldiers. Vai ser assim, ó. Primeiro acorde vai ser Dó sustenido menor. Soldier B, sempre, ó. Segundo acorde. Si bemol menor 7, tudo Soldier B. Terceiro acorde. Sol sustenido menor 7. Soldier B. Quarto acorde, Sol menor 7, Soldier B. Lembrando que isso também pode ser transformado em uma progressão quando você estiver tocando uma música em Dó sustenido menor, né? Em Mi maior, no caso, um é relativo de outro. Dó sustenido menor, relativo de Mi, ok? Olha como vai ser esse exercício. Até para você se acostumar a tocar os Soldiers na mão esquerda, tá? E fazer melodia na mão direita. Vai ser assim, ó. Olha lá. De novo, Dó sustenido menor, Si bemol menor 7, Sol sustenido menor, ou Lá bemol menor 7, Sol menor 7, Soldier B o tempo todo, meu mano. Isso aí. Fica assim, ó. Poxa, Lucas, mas isso aqui é fácil, então vamos mesclar, ó. Isso aí aumentando o andamento. Claro que a gente pode transformar isso em N coisas, mas a questão aqui é que a gente quer trabalhar passo a passo. Passo a passo, etapa por etapa. Porque você é um New Soldier. O New Soldier não entrega os pontos. O New Soldier não pula a matéria. O New Soldier vai quebrando tudo e vai aplicando isso em todos os quesitos relacionados ao seu estilo. Valeu? Então, vamos lá. Claro que vai ter uma base para você tocar em cima, tá ok? Ó. Thank you.
E vou te falar, dá pra inverter as mãos também se quiser. Dá pra acrescentar outros acordes. É que esse exercício é apenas o primeiro exercício, tá? De uma série de estudos harmônicos e melódicos que eu vou estar compartilhando com vocês. Tá ok? Vou mandar a base pra vocês aí poderem tocar juntos. E bora quebrar tudo. Que bom poder compartilhar com vocês. Valeu? Então vamos lá. Pra fechar. Dó sustenido menor. Si bemol menor 7. Sol sustenido menor. Sol menor. Todos Soldier B, tá? Se tiver alguma dificuldade aí, ó, dá uma olhada nos vídeos anteriores, tá ok? Por favor. E tem mais. Aplique isso no seu dia a dia. Isso pode se transformar em N coisa, ó. Ok? E com o tempo você vai colocando esse sotaque, ó. Então, esse é o papo de New Soldier, meu irmão. Vai pra cima e quebra tudo. Valeu? Valeu pela sua atenção, muito obrigado, se cuide e até a próxima. Valeu, New Soldier, é nóis!